Olha as costas ali, a entrada, alguém. Tem ninguém aqui? Tem um sim. Onde? Com você? Aqui atrás, ó. Pegou ele? Boa! Pegou o azul, não, lá, vai não, não vai não. Foi? Oi, tô aqui. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. E sai. Bora. Ou vai por aqui e encontra vermelho. Fundo e pega as costas. Então vai, pode ir. Pode ir, pode ir. Uhum. Vem. Deixa eu ver. Não pode, não pode. Quero ver. Vê, pode. Vai entrar aí? Parece que tem uma à direita. Tem à direita? Não, saiu. Tem nosso direito agora. Vai pegar. Bora. Peguei. Azul, azul, azul! É nóis! É nóis, é nóis, é nóis! Vai! Vou baixar. Peguei. Vai. Pode ir.
Morto saindo.